Nômade morto em ação. Inimigo abatido. Esse já era. De milico. Granada! Executora batida. Defumação completa. Pacote de ajuda em espera. Vante aguardando ordens. Vante R aguardando ordens. Em posição, CME ativadas. Os sensores de virada estão captando o objetivo. Vindo. Coordenadas para ataque relâmpago. Abatido. Talon aliado na sua AO. Defumação completa. Pacote de ajuda aliado a caminho. Battery apagada.
Coordenada aliada enviada. Pode correr, mas não pode. Vante vindo. Esse já era. Vante R a caminho. Vante vindo. Inimigo à vista. Alvo eliminado. Continue reforçando. A gente consegue. Defumação completa. Pacote de ajuda aliado a caminho. Neutralizado. Guardião aliado despachado. Firebreak abatido. Vante aliado a caminho. Que coisa linda ver os agentes trabalhando. Resultado perfeito. Melhor mandar forças treinadas na próxima, hein?